Bom dia, rapaziada, bom dia. Aí, pai, olha, dá uma olhada nisso aqui, ó. Ronaldão, como tá aqui, pai, ó. Um dublezinho aqui agora, hein? É isso aí, galera. Esquerda do Marco, hoje dia 26. O Ronaldão aqui acabou de tirar um dublê. Isso aí, ó. Tripê, não é dublê. Tripê, mais um lá. Dá uma olhada nisso aqui. Ó, vê se não tá fácil, meu pai. Vem embora, meu pai. Ó, dá uma olhada nisso aí, galera. E aí, ó. Eu falei du... É... Foi um dublê, mas não, ó. Triplê. Ó lá, o gato só tá com duas varas na água. É isso aí, rapaziada. Vem pra cá, pesquisa do Marco, hoje dia 26. Lembrando que hoje temos solda de tilápia, tá? E teremos noturna hoje, tá?